Bom dia! Nós estamos em mais um dia aqui na Suécia ainda. E hoje nós viemos mostrar para vocês como é feito um filme de terror no meio da floresta, quando você encontra o serial killer. Mas é mentira, ou não. A gente veio aqui para ver a praia, e esse é o caminho da praia, é o meio da floresta. Mas olha que legal, olha como é, tipo, ali no meio tudo. Ali é onde fica mora o serial killer, tá, meninas? A gente sabe por que nas gringas tem os filmes de terror no meio da floresta. Porque aqui as pessoas costumam vir no meio da floresta caminhar, mano. Aí é óbvio que você morre, né? Porque o homem já sabe que você vem caminhar aqui, que você vem correr no meio da floresta. Aí ele fica aí preparado com aquelas capas assim, ó. Tipo essa minha assim, só que não rosa. Nós vamos para a praia agora. Eu estou com o meu look do dia já, de praia, meu biquíni novo. E está 8 graus, mas... creio que conseguiríamos entrar no mar. No mar não, no rio. Olha que lugar sensacional. A gente saiu da florestinha agora, ó. A gente tá por este caminho aqui. Aí aqui tem tipo uma entradinha, como se fosse entrada pra lugar onde tem chácara. Aí ó, aqui tem uma chácara, ali tem outra, e ali tem uns cavalinhos. Ali tem uma puta de uma casona. E aqui tem o rio com os barcos. Muito bonito. E tá tipo assim, ó, tá vendo? Tudo com uma paisagem bem de inverno mesmo, bem de frio. Look! Oh my God! Olha onde a gente tá, ali em cima. Tá vendo ali em cima que tá branco? É neve! Caracas, é neve! Que loucos! E aquilo é uma estação de esqui, ó. Tem um bondinho ali. Olha essa casa que bonito. Yes. Apareceu o cavalinho. E olha que fofo, ele tá de roupa. Mano, a gente tá aqui chegando, tipo, mais perto da casinha. Tá um cheiro de comida. Daquela comida de sítio. Daquela comida de sítio. Nossa! Estamos caminhando. Oh, mais outro cavalo. Nossa, vários cavalos ali. Olha essa casa. Basta. Isso é de filme de terror. Tem um bonino. E ali tem mais cavalos e eles estão de roupa, todos eles. E ali, ó, neve. Chegamos na praia. Esta é a praia da Suécia. Não, de Södertälje. Mälarbadet. Mälarbadet. Bem-vindo a Mälarbadet. E aqui, ó, tem mais casinhas vermelhinhas, ó, tá vendo? Mais casinhas vermelhinhas, ali tem mais casas na frente da prainha. Só que aqui é uma praia, é tipo uma praia, né? Porque é uma praia do rio. É tipo Salto Grande, sabe? Então, é tipo Salto Grande. Que frio está nesse lugar. Mas tá muito frio, sério. Que legal esse lugar. Agora a gente já tá indo embora
E agora que nós estamos indo embora, parou de chover, abriu o céu e tá sol. Graças a Deus tá sol, mas porra, podia tá sol antes, né? Desde manhã. Pegamos uma puta chuva pra vir pra cá. Agora a gente vai voltar pra cidade. E é por onde? Dentro da floresta de filme de terror de novo. Eu tinha falado pra gente que a areia da prainha ali, que é feita, né, era bem grossa, não sei o que lá. E eu tava imaginando alguma coisa tipo pedra mesmo, sabe? Mas não, até que a areia que tá ali é tipo... Tem muita praia no Brasil que tem areia igual. Quem já foi pra Ilhabela, sabe que a areia de Ilhabela, da parte de dentro da costa, ela é bem grossa e dói o pé até pra pisar. Aquela ali é um pouco mais fina até que a areia de Ilhabela. Não é branquinha, aquela mais fininha, mas ela é um pouco mais grossa e um pouco mais escura só. Mas eu achei legal, um lugar legal. E quem mora ali na frente, mano, deve ser muito da hora. Tipo, claro, aqui não faz um calor tremendo, então... sei lá, eu imagino só, tipo, você aproveitando mesmo de formas encapotadas, sabe? Tipo, você ficar ali na varandinha da casa vendo a paisagem. Mas eu achei muito legal, muito bonito, mano. Ali tem umas casas muito top. Bom dia, estamos no último dia de viagem já, e hoje é o dia de celebrar a chegada da primavera na Suécia, com tempo de chuva, mas hoje é o dia que eles celebram a chegada da primavera. Aí eles fazem uma festa com fogueira e tal, e a gente vai participar dessa festa hoje também. Aí até estava falando que hoje todo mundo, tipo, celebra esse dia, né? E aí ela tava falando, passou um ônibusinho aqui, e aí ela falou que o ônibusinho tava com 2 bandeirinhas da Suécia na frente. E ela falou, sabe por que eles estão com a bandeirinha? Por causa da chegada da primavera. Aí eles comemoram e colocam, enfeitam e tal. Mó legal. Pronto, nós postamos o nosso cartãozinho postal da Suécia para os nossos pais. Provavelmente vai chegar lá pro meio do ano, né? Estamos indo para a Cidade Velha de novo, porque hoje não tinha muita coisa para fazer planejada e a gente já fez as coisas que tinha para fazer aqui na cidade. E aí a gente vai lá de novo porque o dia que a gente foi já tava de noite. E aí a Tess falou que agora tá aberto lá e tal. Aí a gente vai aproveitar para ver de dia, para ver como que é certinho e tudo. Chegamos no parque! Hoje a gente tá entrando pelo outro lado. O outro dia a gente entrou pelo moinho, né? Que a gente subiu a ladeiras. Aí hoje a gente tá entrando por onde a gente saiu. Aí a gente vai até lá na cidadezinha, tudo. Bonitinho! Carneirinho, tem filhotes! Olha isso! Meu Deus, isso é muito pequeno! Ai, fofinho! Que lindo!
Gente, tem galinheiro igual do filme da Fuga das Galinhas, com o buraquinho aqui pra entrar. Ai, que legal. Legal, as casinhas que eu tinha mostrado no outro vídeo, que agora dá pra ver, elas são todas fechadas, tipo, você não entra e tal, elas são expostas só pra você conseguir olhar pela janela. Então tudo lá dentro é montado de forma que você consiga ver. Então aqui tem uma mesa, tem um negócio escrito ali, tem um detalhezinho aqui, tem um tinteiro. Aí lá dentro tem um forno a lenha que eu acho que não dá pra ver. Ó, tem um forno a lenha, tem uma cadeira, sabe? Tem tipo, tem os detalhes das casas, tipo, na época. Daí é tipo enfeitadinho assim, e aí você consegue olhar pela janela. Aí tem outra janela ali do outro lado. Olha um berço! Credo, é de fantasma esse berço. Aí tem uns baldes, ó, de botar leite. Mas bem de fantasma, mas legal. Se você ver de dia é legal você ver, porque daí o fantasma tá dormindo. Olha que legal, nessa outra parte você consegue ver ferramentas, ó. Quando ela leva, quando a lagarda ganha o arado novo. Ó, esse aqui é de leite, esse daqui é de queijo. This is for clean the milk. Ah, pra filtrar o leite. And esse this daqui. is for the butter. E esse daqui é pra fazer pra manteiga. Oh my god. Esse aqui é de colher fruta. Vamos colher frutinha. Tudo de baixo. Aqui, ó, é pra moer farinha. Pra Comer o trigo e fazer moer o farinha. trigo, ó. Ah lá o trigo ali. Tadã! Mais ferramentas. 1753. De Oh, it's the- It's the 1753. stuff Pra sair aqui, ó, do lugar, olha aqui, tamo preso. As galinhas não querem deixar nós sair, não. Galinha não. Galinha não, é tudo galo, ó. E eles são bravos, hein? Esse negócio aqui, ó, é quando eles celebram o dia da Suécia, eles usam isso aqui. Oh, que lindo! Olha que legal. Aqui é uma base para construir casa, ó. É assim que eles fazem. Aí aqui é o carrinho para eles carregarem madeira. Aí, ó, o barquinho, ó. Que legal. Esse daqui o Flock que fez. Mano, aqui é só pra quem assistiu o Vikings, essas partes que eu falo do Flock que fez, o Ragnar. Se você não assistiu o Vikings, assiste, mano, que é muito massa. Não dá pra eu ficar na gangorra, porque eu tava... Ai, muito pesado. Eu nem alcanço o pé no chão, vai. Mete pezinho. Vai. Não. Para. Para que eu vou cair. Do you want to go down? Achamos a vaca. Olha lá que bonitinha. Então lá no quentinho. Não muito, né? Olha que interessante, né? Aqui os bichinhos são mais peludos, olha. Tá vendo? Você consegue ver até os pelinhos dela todo levantadinho assim. Ah, que bonitinha.
Santa Preda do Vikingos. Olha, que legal. A Testa leu ali e falou que essa pedra aqui é do ano 1000. E ela é tipo um presente do pai pro filho. O Otávio tá me levando com o olho fechado. Hã? Keep your eyes shut. Now, open your eyes. Tulipas! Quantas tulipas! Que lindas essas tulipas! Olha o tamanho! Those ones. Hã? Olha, que bonitas as tulipas, que enormes! Ai, eu quero! Na verdade, o dia que a gente veio aqui à noite, elas estavam fechadinhas, igual as que estão verdinhas ali, bem fechadinhas, estavam todas e agora já estão abertas. Que bonitas! Olha que gracinha esse lugar. É muito gracinha. Olha aqui, hoje tem as tulipas e ali mais casinhas bonitinhas. Olha que bonitinho isso aqui. Não sei se vai estar focando, bem menos. É um carimbo. É um desenho, né? Tipo, um carimbo. E, tipo, aqui não dá pra ver, mas tá... Tem todos os detalhezinhos. Muito bonito. Você fazia nesse material, você esculpia o desenho. Olha. Tá vendo ali, ó, a lupa, o formãozinho? Pra poder esculpir o desenho aqui, pra depois você poder imprimir no papel. Que legal. E aqui são as plaquinhas, é isso? Isso. Que legal. E nas plaquinhas você imprimia o desenho, você fazia o desenho. Olha aqui, ó, extra, extra, extra. Isso aqui é o jornal. Que legal, um jornal, olha a imagem. Caraca, a imagem. Sim. Nossa. Legal, aqui tem os jornais, ó. On this De 1861. Esse daqui, ele é feito em sueco antigo. A Tess falou que ela não sabe ler, tipo, nessa língua. Aqui, ó, tá escrito Södertalje, mas da escrita antiga. Que legal. This is in the 1800. Olha que legal, essa é a cidade de Södertalje, só que de... Qual ano? 1800. 1800. É o modelo... 1880, perdão. 1880. É o modelo da cidade nessa época. there is the big beer bridge I was walking. Aham. And down here it was that. Where we went to have lunch yesterday. Aqui onde a gente tomou, a gente almoçou, nessa parte aqui, ó. Nessa, onde tá a sombra do meu dedo aqui, ó. E aqui, onde tá a minha sombra do meu dedo, é onde a gente foi, onde a gente passou, atravessou a ponte, que é a ponte grande que tem aqui, que a gente foi pra ir pra floresta. This So we walked. Essa não é a que a gente passou, então, ontem. Essa daqui, ela não existe mais. Essa daqui... Cadê a sombra do meu dedo? Aqui, ó. Tá aqui a sombra do meu dedo, tá vendo? Aqui é onde a gente passou ontem, nessa aqui onde tá a here sombra. is AstraZeneca. AstraZeneca. Yeah. And here's the beach we went yesterday. Ah, ali é a praia onde a gente foi, ó. Bem aqui Tá no vendo? final. No finalzinho ali. Que legal. Oi, moça. Tudo bem? Aqui é a maquete daqui. Daqui de onde a gente tá. Olha que legal. Que bonitinho. O Tavis assustou com o negócio que tem aqui. Olha. E a tia? A tia ali. Olha, ela tá fazendo... Ela tá fazendo pretzels. Por quê? Porque pretzels é muito comum aqui. But I can't. E ela é a vendedora de pretzel. Ah lá, tá vendo? Inclusive, o pretzel é o símbolo daqui. Olha! Que
Que bonito! Ah, Nossa, que gordo. sim. E ali a vendedora de pretzel, olha lá, não falei? Com a cestinha. Não dá pra ver, mas aqui é uma carruagem. Isso é o primeiro ônibus daqui da cidade. Carruaginha. Olha, esses são todos os reis da Suécia. Olha esse rei. Esse rei? É rei, né? Ele é uma pintura que ela te segue, o olho dela te segue, ó. Onde você vai, o olho dela te segue. Essa lareira é de 1885. Esse tipo de coisa aqui, ele vinha da Alemanha. Então eles compravam da Alemanha. Essa era a casa de boneca dessa época. Você acha? Eu nunca tive nem a da Barbie. Essas é muito bonita, mas deve ser de aparecer mini fantasma também, né? Meu Deus, isso aqui é de demônio mesmo, né? Isso aqui é de demônio. Mas aí aqui tem a mesa de jantar. Ali tem outro fantasma. Mas olha como é aqui esse quarto. Ele realmente tem todos os detalhes, ó, até o teto. Que louco! Olha o lustre com as velas. Olha como é aqui. Aí aqui é tipo uma área coberta da casa, porque ó, você consegue ver toda a floresta ali, sabe? E aí tem as plantas e tal. E é tudo com detalhe. Agora, olha isso. Essa casinha aqui, olha que linda. Essa casa aqui é aquela ali. Só que é a parte que sobrou dela. E, tipo, com todos os detalhes. Se você olhar pro lado de fora, é o mesmo design que tem daquele desenho daquela casa ali. E as paredes são todas com tapete, com tecido e escrito e tal. Olha, é tecido escrito em todo o lugar. Ai, de 1910. Nós já saímos do parque, do parque não, é a Cidade Velha que chama. E agora nós estamos indo para a casa da Tess, porque a gente vai jantar lá. Os pais dela gostaram da gente e chamaram a gente para jantar lá. E aí depois da janta tem... Depois da janta tem aquela fogueira que eu falei pra vocês, que eles comemoram a chegada da primavera. A gente acabou de parar numa lojinha
numa coisa de comida de rua. E a gente acabou de comer um cachorro quente daqui, que é aquele que eu falei que eu queria, do Tavis. E aí agora a gente tá indo pra lá e depois a gente janta e vai pra fogueira. Não sei, acho que hoje tá mais vento, então tá mais frio. Eu tava com a mão roxa e agora eu peguei mais um casaco também, porque tá muito frio. E peguei minha touca, porque como a gente vai ficar à noite na rua, eu acho que eu vou ficar com muito frio. A gente chegou aqui no lugar onde vai botar fogo nas coisas. Sabe onde é? A gente tava ali, ó. Tá vendo isso aqui? Do outro lado tem mais rio. A gente tava ali ontem. E aí hoje a gente tá desse outro lado do rio, que é onde tem a casa que a Tess falou, que é assombrada. A casa tá ali, ó. Ali pra lá. E aqui, ó, é onde vai botar fogo. E olha que bonitinho, tem uma churrasqueira, tem um gazebinho onde tem uma mesa e ligou o aquecedor agora. E tem umas comidas ali. Muito bonitinho. E o pai dela vai botar fogo agora. Que eles vão usar pra puxar água do rio pra jogar ali pra apagar depois o fogo. As pessoas estão vindo pra cá, ó, do vizinho, moram ali no vizinho, estão vindo pra cá. Pra ver a fogueira também, mas eles vêm de barco, olha que legal. Começando a acender a fogueira, olha lá. Olha o tamanho da fogueira. Não, don't worry. Olha o tamanho da fogueira. Agora começou o fogo de verdade, ó. Olha quando o fogo tá agora. Agora tá fogo de verdade, mas ó, ainda falta tudo isso pra queimar. Caraca, que da hora. E tá quentinho agora, porque no momento está fazendo 8 graus, mas a minha sensação térmica é de muita dor nos pés e na minha perna. Apareceu aqui um cisne lindo, maravilhoso, igual aquele de Nova York. Ai, ele tá olhando as pessoas. Olha que lindo. Já estamos prontos para ir embora. Então essa foi mais uma viagem. Estou aqui de cara lavada. Já chegamos, estamos cansados. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei aqui embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E comenta aqui embaixo se você gostou, se você tem vontade de ir para esse lugar. Ou qual o lugar que você mais tem vontade de viajar, de conhecer. Deixa aqui para mim nos comentários que eu vou adorar ler, vou adorar saber, tá bom? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!